Ô galera, chegamos agora, estamos aqui dando seguimento do vídeo que a gente fez primeiro e estamos aqui em Comandatuba, galera. Já tivemos uma esperança boa, nós estamos pulando um canguá aqui no rio. Aí ó, lá é o Hotel Transamérica lá, tá vendo? O Hotel Transamérica, nós passamos por Comandatuba, pulou outra ali ó galera, ó, pulou outra ali ó, não sei se a câmera pegou, mas pulou uma ali. E galera, nosso fogo já está aceso aqui para fazer nosso acampamento aqui ó. Vamos fazer uma barraca legal aqui, nós trouxemos a barraca. Fazer a barraca legal, o fogo tá aceso, vamos assar aqui uma carninha, galera. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o churrasquinho da gente comendo aqui. E, galera, nós estamos com fome, vou parar por aqui. Tamo junto, galera, hein? O pescador, quando levanta, quer logo olhar o rio, pessoal. Daqui a pouco nós vamos participar aí da brincadeira. E aí, tamo junto, pessoal. Vou fazer aqui um café, acender o fogo. O café aqui tem pra... também, né? Essa aqui, Arianil, que tá me ajudando na organização aqui. E a próxima seja uma coisa melhor, entendeu? Mais do que vocês esperaram, entendeu? Então, só agradecer, entendeu? E agora vamos pra festa. E que vença o melhor, né? Na verdade, o peixe... Como eu pensei que ia dar muita gente, eu queria fazer doação pro peixe, entendeu? Só que como não vai ter essa base aqui, o que pegar, a gente resolve. A gente pode chegar. Não, tem não. Aí o peixe, a gente, quando chegar aqui, a gente resolve o que a gente faz. Se vocês vão ler, se quiser levar, pode levar. Então, não, eu vou sair tranquilo, só quero saber o tamanho dos peixes. Vai ser por peso. É peso. Viu? Aí quando a galera chegar, vai ter um almoço pra galera, tô fazendo um almoço pra galera todo, um negócio bonito, entendeu? E é isso aí. Beleza, velho. Pronto, valeu. Obrigado. Pô, galera, vamos aqui iniciar aqui mais um vídeo aqui com Comandatuba. Aqui no evento aqui da pescaria. As embarcações estão tudo aí. Os meninos estão ali, estão aguardando. Tem dois rapazes aqui, legal aqui, que estão inscritos no nosso canal aí, ó. Tá com a gente aí, ó. Valeu, galera aí. Nós. Assiste o vídeo até o final, galera. Aí, tamo junto aí, hein? Vamos ver o resultado aí dessa brincadeira. Valeu, galera. Lado, ó, galera, já estão participando, galera. Vai ficar aí. O negócio tá bravo aí de baixo, galera. O negócio gerou. Oi.
Tá vendo? Ó. A caratamba. O maraio, a caratinga grande, ó. Abre fora. Tô batendo aquela ponte. Thank you.
A premiação em segundo lugar e mais R$150 de premiação. Beleza? Aí, a gente vai fazer você a premiação aos aí. Agora eu quero ver quem vai adivinhar quem foi o primeiro lugar, então. Quem foi o primeiro lugar? Não, quem foi o primeiro lugar? Você quer ver quem vai adivinhar agora? Alegre, aqui, representou muito. Premiação aqui, vem aqui, bebê. Aqui ele, seu parceiro. Vem cá, pode ficar. Pra gente bater uma foto aqui, todo mundo. Vem cá. Aí, o troféu e mais R$250. Beleza? Pronto? Obrigado pela presença que vocês fizeram. Representou muito aqui com o Manatoba que vocês fizeram. E que a próxima que vinha era contar com vocês aqui de novo aqui, representando essa galera aqui, beleza? E é isso, tamo junto, galera! Valeu!